Sacanagem no início. Chega! Primeiro rápido! Não é o queixinho, não? Nossa, eu sou forte. Ele vai ser largado. Olha, Sérgio, street com o peito, velho. Mandei um bro. Mandei três, sei não, bro. Vamos ver se vai. Vai lá. Sou um bro. Descendente, vamos pagar o terapeuta.
pegou três. Tá bom, velho. Tá bom.